E hoje vamos começar a remover as tatuagens do pé. Você pode ver que tem bastante roxo. Portanto, ela atravessou o país inteiro, veio do estado lá do norte para fazer esse trabalho aqui com a gente. Porque nós temos a tecnologia que é o PicoSure, que é apenas 8 equipamentos que existem aqui no Brasil. E nós temos aqui em nossa clínica, que é o melhor laser do planeta para remover pigmentos azuis, pigmentos roxos, pigmentos verdes e pigmentos recalcitrantes. E com toda certeza, ela vai ter um resultado magnífico. Aguarde e veja até o final do vídeo que você vai ver que esse pigmento roxo praticamente já foi eliminado.